Você sabia que na Inglaterra vitoriana existia uma profissão chamada despertador humano? Devido à falta de despertadores confiáveis, algumas pessoas eram pagas para acordar outras para o trabalho. Usando longos bastões ou batendo nas janelas com pedras, eles garantiam que seus clientes não se atrasassem. Imagine a surpresa ao abrir a janela pela manhã e dar de cara com alguém em cima de uma escada. E você achando que seu despertador era insistente. Então, qual seria a profissão mais estranha que você já ouviu falar? Deixe nos comentários.